Olá, galerinha do YouTube, tudo bem com vocês? Aqui é o Jefferson, da CB1000, gravando mais um vídeo para vocês aqui. Uma curiosidade, não sou eletricista, também não mexo com essa parte de eletrônica, mas entendo um pouco, sabe? E a questão é o seguinte, galera, por eventualidade, esse micro-ondas meu é um GE é um micro-ondas bem antigo, e ele veio dar problema, ele estava queimando muito fusível, sabe? Muito fusível, esse fusível aqui estava queimado, e vai aqui um fusível também que estava queimado. Aí, galera, então eu vou dar uma forcinha pra vocês aqui, como faz os testes, se acaso vocês tiverem algum problema desse. Então, no meu caso, ele parou de esquentar o micro-ondas, ele funcionava tudo normal, porém, ele não esquentava mais. Então, peguei, vim fazer todos os testes necessários. Então, os testes é feito como? Esse fusível, esse camarada aqui, ó, ele ficava queimando. Aí, peguei, liguei na tomada aqui o fio, aí eu enrolei só um fiozinho nele para não ficar trocando fusível toda hora. Senão se ele ficar queimando e tal, tudo, aí fica difícil. Então eu enrolei só um fiozinho. Aqui, ó. Tá aqui o exemplo aqui, ó. Esse fusível tá queimado. E eu enrolei esse fiozinho aqui nesse fusível. Aí se ele queimasse, eu trocava só o fio de novo até achar o defeito, resolver o defeito. E depois coloquei o fusível novo agora, né? Então, beleza. Qual o primeiro teste que você faz? Primeiro você vem aqui, você desliga esse fio aqui, que é a alimentação aqui. E aí você pega e liga o micro-ondas. Beleza. Se acaso queimar o fusível, você vai lá e o defeito está aqui. Beleza. Não queimou? Conecta de novo. Vem, desconecta aqui. Desconectou aqui, galera. Continua. Aí queimou o fusível? Beleza. Aí o problema está aqui. Se não queimou, vai para a próxima etapa. Liga aqui de volta. Desliga esse camarada aqui, que é o fusível aqui. Que foi o problema desse micro-ondas. Desliga ele. Ligou o micro-ondas e aí ele não queimou o fusível, aí beleza. O problema vai estar aqui, pessoal, ó. Que é o problema que mais dá, o negócio que dá mais problema nesse micro-ondas aqui, ó. Aqui, ele é o resistor. Só trocando ele já consegue trocar, resolver todo o problema, sabe? Na verdade, então, na verdade isso aqui é um capacitor, né? Mas trocando esse capacitor, você vai resolver o problema do seu micro-ondas. E simples e fácil de testar, fácil de trocar também. Eu acho que é um fácil, depende da cidade que você tiver, também é fácil de comprar. Então, não é um bicho de 7 cabeças. Agora, se for outro problema mais intenso, aí eu já não posso mais ajudar. Mas até o momento, consigo ajudar nesse vídeo aqui. Beleza, pessoal? Fica assim, dá um like aí, se inscreve no meu canal, que sempre vai ter novidade nova aí. Até mais.